Oi, pessoal, tudo bom com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo. Aqui é a Ursinha Clips falando. Então, gente, tô com uma notícia aí muito boa pra dar pra vocês, tá? A monetização do canal voltou finalmente, depois de 11 meses, gente. Foi uma luta aí pedindo todo mês, depois só de 3 meses que eu podia pedir, depois de novo. Aí no dia 25 agora de dezembro, já liberou pra mim pedir a monetização de novo. Pedi. E ontem, no dia 26 mesmo, à noite, tá bom? Era 9 e pouquinho, veio o e-mail do YouTube dizendo que a parceria foi aceita, gente. Então agora a Ursinha é de novo monetizada, tá bom? O canal da Ursinha. E, gente, tô muito feliz mesmo. Ontem, quando eu vi a mensagem ali, vi a notícia ali que eu tinha conseguido, gente, eu queria gritar, sério mesmo. Mas meu bebê tava dormindo e não quis acordar ele, tá bom, gente? Mas aí contei pro Eternal, fui lá correndo contar pros filhos. Ó, a mãe conseguiu a monetização de novo. Tava muito feliz mesmo. E ainda tô, ainda empolgada ainda. Não tô acreditando direito, que esse final de ano aí vai começar 2024 já aí feliz da vida. Mas é isso, gente. Quem acompanhou o canal da Ursinha sabe, né? Que dia 2 de fevereiro foi que eu perdi a monetização, né? E eu tava grávida, quase pra ganhar já o meu bebê. E daí aconteceu isso, e daí eu ainda tava para receber o mês de janeiro, porque no mês de janeiro eu tinha feito inteiro, e daí tava ali para receber e fiquei esperando e nada, por mais que eu tinha perdido, eu achei que eu ia receber esse dinheiro de janeiro e nada. E daí esperei, esperei, aí chegou no dia 28, fiz um vídeo, né, explicando para vocês a minha situação, o que tinha acontecido. E tem tudo no videozinho aqui, gente, ó, quem quiser assistir ali, vai ali assiste, daí tudo detalhado, tá, gente, no vídeo. Então, quem quiser avaliar e dar uma assistida lá para entender bem certinho. Mas muita gente me ajudou, gente, naquela época ali que eu fiz o vídeo. Me ajudaram pra caramba, tá? Dia 3 de março meu bebê nasceu e eu consegui ali ganhar ele tranquila, tá? Quero agradecer a todo mundo que doou, tá, gente, na época. Todo mundo que deixou mensagens assim: Ursinha, continua, força, a gente tá te apoiando. Gente, tudo isso foi muito importante para me continuar com o canal, tá, gente? Que nem eu expliquei, não teria como nem abandonar o canal, assim, porque é minha fonte de renda, né, gente? Por mais que eu perdi a monetização do YouTube, eu tinha os parceiros. Então, todo mundo tava ali sempre ajudando com palavras. Teve gente que, quem pôde, né, ajudou com doação. E isso ajudou que eu quitei as dívidas que eu tinha, adiantei algumas e consegui ir para a maternidade tranquila, gente. Eu sou grata demais a cada um que ajudou, tá? E quem ajudou sabe, e eu tô agradecendo de verdade, tá? Os comentários de vocês, meu, foi muito, muito bom mesmo, tá, gente? Muita força vocês me deram. E eu tô aí, né? Não desisti e consegui de novo a monetização. Tô muito feliz mesmo, pra caralho, gente. Muito feliz mesmo. Muito obrigado de coração, gente, para todo mundo que ajudou a Ursinha aí, tá? Eu tô muito feliz e vim correndo contar para vocês porque vocês são parte, né, disso. Se não fosse vocês, eu não estaria aqui, tá bom, gente? Muito obrigada a cada um aí que ajudou, a cada um que apoiou o canal, gente. Muito obrigado de coração, tá? Eu tô muito feliz mesmo. Um feliz ano novo para vocês aí, né? Já estamos quase aí chegando na virada. Um feliz ano novo. Mas ainda eu acho que vou fazer um videozinho ainda desejando de novo pra vocês, tá bom? Um beijão, um abraço pra todo mundo, tá, gente? E deixa o like, hein? Se inscreva no canal e comente aí, gente. Muito obrigada, de coração. Bora pro vídeo. Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Bateu a vontade de jogar um mod servo no estilo Baiac? Ou aquele OT roda na versão 13.21 com rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira.
Só morreu quem é ruim. Bora, vai. Quem morreu? Jesus! Meu Deus, mano, o cara tem muita sorte, velho. Como que pode ter tanta sorte assim, mano? Vai ser o Dream do Dream. É alugar atento, e aí, LZK. Infelizmente, eu não empresto nada mais. Desde que eu tomei um golpe de R$800 de um amigo de 8 anos do CS. Já contei na live essa história. Inclusive, ele cola aí na live. Cuidado, o bolete vai estourar. Não tem MW. Ai, morri, não. Perdi gift? Perdi, puta que pariu, hein. Ô, oh, cadê MW, seu viado, velho? Não sei. Eu acabei de... Fala, Jux! Tem muita coisa na minha vida, velho. Anabol e Araba. Experimentou tudo que devia experimentar. Não, não é o problema de tudo, eu não comi nada. Uma coisa que minha mãe gosta muito... Para o Natalina! Queijo. Obrigado, meu querido. Leite condensado. Ah, morri. Nossa, não pode morrer. Hello. Caralho, velho. Explodido, tá? Caralho. Eu apertei o ringue, mas no delay não foi, galera. Valeu, Jux! Muito obrigado. Acidentes acontecem. Foi muito rápido do código. Valeu pela moral, irmão. Obrigado pelos 20 meses aí. Olha a suna que eu tô usando aí. Bizu menos 6 segundos. Dois push no Grand Flan. Dor. Calma ali, vem. Tô com 3 gemas de cooldown de visura em 100 gemas aberta. Complicado, né, mano? Porque to nie jest kwestia gemu. To jest raczej kwestia... graczy. O. Bo gemów to ja nie mam jakichś wybitnych. Mogę ci pokazać wielkie spoilerinio. Czekaj. O, mam takie. Zrób se shota czy coś. Mam takie półhilowo-charloverskie. Vai chegar uma hora que vai ter marcado exit. É pra você subir. Já avisei que vai dar merda isso. Vai dar merda, vai dar merda. Vai dar merda, vai dar merda, vai. Vai dar merda, vai. Papo fô, mano. Puta que pariu. Eu tô brabo, mano. Oxi, que porra é essa? Oxi, pegar é o crack, né? Pera aí. Pegar a florzinha aqui. Quer que eu faça de novo? Eu faço. Oh, deuses timianos! Rogo que a Hunt hoje seja na bola e que ninguém sucumba. Que o HP jamais chegue a zero. E que 50% das granadas critem. Que a flecha atravesse o coração dos dragões. E que o fogo não entre no nosso botão. Amém. Amém, senhor. Bora. Amém. Tô pronto. É, tá bom. Tibia Blackjack. Após suas coins, ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.